terá o patrocínio do videogame Cyberpunk 2077. Fastlane acontecerá no dia 7 de outubro em Indianápolis, a terra da velocidade aqui nos Estados Unidos. Sou Marco Faro, ao lado de Lívio Reis, aí está no ringue o ex-campeão da WWE. Quem poderá esquecer a Kofi Mania, quando Kofi chegou ao topo da montanha. Do outro lado, um momento raro. Trazido por Valhalla, teremos em ação apenas um viking. Valhalla is here. Representando os Viking Raiders, Ivar. And Eric, representing the Viking Raiders. Nós transmitimos todas as semanas, Nilo, o NXT, que é o primeiro degrau, a porta de entrada, onde todos esses superaços e superestrelas chegam na WWE. E desde a estreia dos Viking Raiders, muitos anos atrás, nunca o Ivar ou o Eric, parceiro dele, competiu sozinho. Eric. Of the Viking Raiders no longer medically able to compete. Eric não pode competir. Que vamos ter um combate solo contra o Ivar? Não, não. Apenas um de vocês. Não, de cancelar, não de cancelar. O que tá isso? O Ivar tá liberado, não tá? Eu também sou liberado. Então vamos lá. Eu contra o Ivar. Um contra um. Isso aí. Tudo bem. Vamos lá, baby. Beleza. Salt Lake City, Raw. Você vai lá então contra ele. É, devido à lesão do Eric. Portanto, Ivar em voo solo. Dando início ao combate. Marco, perdão, o Xavier queria ir os dois contra o Ivar. Não. Espertinho, né? No início do combate, o nosso Orconcur, futuro integrante do Hall da Fama, Zapata. Infelizmente, o New Day não conta com o Big E, né? O Big E faria mais páreo aqui com o Ivar. Big E que está em plena recuperação. Não existe ainda um prognóstico de quando ele estará de volta ao ringue, mas só o fato dele já estar caminhando, inclusive já se exercitando, já é uma grande notícia. Pois sofreu uma lesão grave no pescoço, o nosso querido Big. Enquanto isso ali, a assustadora Valhalla dando as instruções para o Ivar. A esperança do Big é a última que morre. A gente já viu o Ed voltar, a Paige, né? Daniel Bryan. E olha só, que pancada ali do Ivar. Muito peso, bem no gogó ali, no pescoço do Kofi Kingston. Cima o Ivar. Resta saber como o Ivar vai se apresentar em combate solo, já que todos os golpes dos Viking Raiders são golpes, os finalizadores, lógico, são golpes duplos. Principalmente o martelo de Thor, né? Thor's Hammer, que é aquele powerbomb duplo. Tem que aplicar o powerbomb sozinho essa noite, o Ivar. Para as cordas, tá aí o Kofi, o homem mola. Olha, esse é liso, Lívio. Esse é liso. É, o erro do Ivar é ficar longe do Kofi neste combate. Partiu com a marretada lá de cima. O Furiosa. A Valhalla. Mais uma vez, o Klein. Inteligente o Kofi. Aquela tática do gato, né? Dá o tapa, sai. Exatamente. A estratégia do Kofi até agora é perfeita. Aí na tela, confirmação, Jey Uso contra um sujeito que não vai dar presente de Natal para ele esse ano, Drew McIntyre. Agora eu gostei do McIntyre, Levi. O que cruzou a primeira vez com o Jey Uso, olha aqui, vamos deixar claro, eu não gosto de você, eu não esqueci o que vocês fizeram quando estavam no Bloodline, e se dependesse de mim, você não estaria aqui no Raw. Falou na cara. A maioria do plantel do Monday Night Raw não gosta dele. Nossa, o que fez o Ivar reto!
Burrow, mas pode chamar também de Joe Cool, o jovem quarterback do Cincinnati Bengals, tem pouco tempo de liga, mas já mostra um talento e é um dos melhores da posição. Por muito pouco, já não teve um anel para chamar de seu. Burrow é daqueles caras...